coisas são menores. Cabeça quente, às vezes primeiro luta, acontece isso. Só que isso não justifica. Você como atleta, seja você grande ou pequena, a primeira coisa que você tem que fazer é respeitar as pessoas. Você tem que respeitar. Porque senão, você coloca em jogo o nome do seu professor, que está ali fazendo um trabalho excelente ali, que está ali botando a cara, que te trouxe no evento, que preparou você para o evento. Aí você vai fazer uma cagada nessa aqui e queima lá anos, meses de preparação. Isso é ridículo. Tira isso da cabeça. Beleza? Gostaria de pedir desculpa a todos vocês que presenciaram isso. O nosso esporte não é isso, tá? Isso é uma coisa que acontece assim de mil e mil anos, certo? Sim. E por gentileza, entrar aqui dentro são os professores, ok? E os atletas, por gentileza, tá? Me desculpa mais uma vez, a organização do evento pede desculpa, tá? E por comportamento inadequado dos atletas, o juiz, o árbitro, deu desclassificação dos dois.